Para Racer de Cristiano, La Juventus tendrá que ser um sacrifício maior para poder pagar los 100 milhões de euros por El Fichari. Y parece ser que é o elegido is Gonzalo Higuaín. A um que tiene fama de peixe frio por suas actuações com a Argentina, Higuaín ha sido um jogador muito importante para La Juve, com 55 goles em 2 temporadas com El equipo. No rei que olvidar que traicionou ao Napoli quando se foi com ao acérrimo rival, pero parecer ser que eso no le importa a la vecchia signora. Los italianos probablemente já lo pusieron em una caja y solo e estão esperando a ver a que direcção lo manda. É o que legó a ser una contratação bomba ahora se ha convertido em una moneda de câmbio. Más notícias em MSN, mexicanos que creram em ao quinto partido se quedaram esperando. Vídeo de médio tempo has clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT Leiton reconoce que Atlas a 1 no ha librado el descenso los rojinegros se encuentran 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de coeficientes. Medio tiempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tutaitlan a Andorra. La historia de Alan Peniche su sueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo um cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 42 minutos. Configuração desativado HDHQS de lo mexicanos que creram em o quinto partido se quedaram esperando. Mexicanos que creram em o quinto partido se quedaram esperando. Medio tiempo ver mais vídeos. Compartir TWITTER compartir correu carmirar proximamente. Leito reconoce que Atlas a 1 no Halibra do El Descenso. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. Jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tiempo 1 hora e 13 minutos de Tutaitlan a Andorra. La historia de Alan Peniche. Medio tiempo 4 horas e 30 minutos. Murder Clau, luchador graças ao basquetebol. Medio tiempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Jiménez regressa à La Piscina El Universal. 2 horas e 30 minutos. Promesas del futebol em 2007. Que foi de Elo Zoom.tv 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo. Medio tempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nego a ser conflictivo. Pero no se deja pisar. Medio tempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara ao América com seleção. Medio tempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma e espontâneo. Regala su player a EY no ovacionão. Medio tempo 1 hora e 20 minutos. Sim, Tuca, é o campeão regressou a los entrenamientos. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. O homem.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le dio una medalha a Canadá. Medio tiempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria. Pagano. Medio tiempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SIGOINTE.